Voltamos ao vivo direto do plenário da Assembleia para acompanhar a reunião de plenário, extraordinária de plenário prevista para amanhã dessa quarta-feira. São 7 projetos na pauta e de todos no segundo turno o destaque é a PEC de número 40, a proposta de emenda à Constituição que amplia o orçamento impositivo. Vamos acompanhar. A palavra, deputado Cristiano. Com a palavra, deputado Coronel Sandro, para proceder à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 76ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 27 de agosto de 2019. Presidência do deputado Antônio Carlos Arantes e da deputada Rosângela Reis. Às 14h03, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. A deputada Rosângela Reis, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Deputado Neilando Pimenta, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei números 1036 a 1041 e 1043 a 1047/2019. Os requerimentos números 2509 a 2528, 2019. Os requerimentos ordinários, números 628, 631, 633, 635 e 636/2019. E comunicações da Comissão de Segurança Pública e dos deputados professor Cleiton, Cássio Soares, Glaycon Franco, Dalmo Ribeiro, Silva e Gustavo Valadares. A seguirem atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Roberto Andrade, procede-se à homenagem póstuma ao senhor Altair Chagas, ex-deputado federal e estadual. Ato contínuo em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues, procede-se à homenagem póstuma ao terceiro sargento Denizar Rubens dos Santos, ex-comandante do destacamento de Marmelópolis. Proferem discursos o deputado Carlos Pimenta e a deputada Andréa de Jesus. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se à segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência profere decisões. 2. Reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei número 1014/2019 seja distribuído também à Comissão de Administração Pública em razão da natureza da matéria, ficando mantidos a distribuição às Comissões de Justiça e de Fiscalização Financeira e os demais atos processuais praticados até o momento e determinando o arquivamento por perda de objeto do requerimento número 1980/2019, nos termos do inciso 4 do artigo 180 do Regimento Interno. Informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 2510 a 2512 e 2521/2019. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pela Comissão de Segurança Pública e pelo deputado professor Cleiton, este informando sua desfiliação do Democracia Cristã e sua filiação ao PSB a partir de 28 de junho. Dalmo Ribeiro da Silva informando sua renúncia à vaga de membro efetivo da CPI do Mineirão. Gustavo Valadares indicando seu nome como membro efetivo da CPI do Mineirão, na vaga do deputado Dalmo Ribeiro, e Cássio Soares indicando o deputado Eli Grilo como membro efetivo da Comissão Especial para emitir parecer sobre a proposta de emenda à Constituição número 21/2019, na vaga do deputado Coronel Henrique, e defere, cada um por sua vez, os requerimentos ordinários número 635, 636 e 628. Nesse caso, são submetidos à votação e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos número 568/2019, na forma do substitutivo número 1636 e 1278/2019, este na forma do substitutivo número 1, 1474, 1572, 1932, 1936, 1937 e 2092/2019. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Fernando Pacheco, Bruno Engel, Virgílio Guimarães, Sargento Rodrigues, delegado Eli Grelo, Duarte Bexi, Zé Reis e Mauro Tramonte, pela deputada Beatriz Cerqueira, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 28, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levante-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, encerra essa discussão e dou-a por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Presidente, pela ordem, presidente. Com a palavra, pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, enquanto o quórum está sendo recomposto, Vossa Excelência, nós precisamos trazer aqui, a doutora Guilherme da Cunha até suspendeu a fiscalização financeira orçamentária. Eu só queria, presidente, depois fazer um apelo. Fazer um apelo a Vossa Excelência, o deputado Glaycon, inclusive, tem nos ajudado nesse processo, o deputado Dalmo Ribeiro Silva, o deputado Eli Tarquínio, e lá na Comissão de Segurança Pública, presidente, nós conseguimos aprovar semana passada, e obviamente também com o apoio de Vossa Excelência, conseguimos aprovar o projeto que cria o Fundo Estadual de Segurança Pública, e hoje o projeto não se encontra na pauta. Obviamente que a pauta, o presidente sempre tenta conciliar a pauta com a reunião do Colégio de Líderes. Mas eu gostaria só de deixar consignado, não só a Vossa Excelência, como os demais colegas, deputados e deputadas, a necessidade da aprovação do projeto que cria o Fundo Estadual de Segurança Pública. Por isso que nós passamos o projeto em 3 comissões. Por qual motivo? Minas Gerais passa por uma situação financeira e orçamentária difícil, e nós já estamos acompanhando um bom tempo. A aprovação do fundo permitirá o governo do Estado a buscar recursos que estão parados na FENASP, no Fundo Nacional de Segurança Pública, que é vinculado ao Ministério da Justiça e Segurança Pública. Eu queria só fazer um apelo a Vossa Excelência, já que não foi possível colocar hoje, porque outras matérias acabaram entrando na pauta, para que Vossa Excelência pudesse ter esse compromisso conosco, com os demais líderes, para pautar. Se não, amanhã, na semana que vem, na terça-feira, de preferência, às 10 horas da manhã, presidente, para que dê tempo da gente aprovar. Nós temos uma data limite no mês de setembro que nós precisaríamos aprovar esse projeto até a primeira quinzena de setembro. Por isso, eu faço um apelo a Vossa Excelência. É necessário um projeto que beneficia Minas Gerais. A Secretaria de Segurança Pública e Justiça e Segurança Pública é o órgão que vai fazer a gestão do Fundo Estadual de Segurança Pública e beneficiará Polícia Militar, Polícia Civil, bombeiros militares, agentes penitenciários e socioeducativos, ou seja, todas as áreas da defesa social. E qualquer recurso, presidente, que esteja disponível em Brasília e que nós podemos captá-lo, é muito bem-vindo neste momento. Eu queria só fazer um apelo a Vossa Excelência, um apelo ao líder André Quintão, um apelo ao líder Sábio Souza Cruz, ao meu líder do Bloco Liberdade e Progresso, deputado Cássio Soares, porque é importantíssimo a aprovação do fundo para Minas Gerais. Não é para o Parlamento, não é para o Poder Executivo, para o Judiciário, é para Minas Gerais. E é nesse sentido, com o espírito republicano, que nós fazemos esse apelo a Vossa Excelência, para que Vossa Excelência nos ajude, com a liderança de Vossa Excelência, a não só a pautar a matéria e que a gente faça uma votação séria. Agradeço, presidente. Pela palavra, pela ordem, deputado Coronel Sandro. Obrigado, presidente. Hoje, o secretário de Segurança Pública do Estado de Minas Gerais, com a sua equipe, está em Governador Valadares fazendo uma visita lá a alguns órgãos de segurança, em especial ao Centro Socioeducativo, Centro de Internação de Adolescentes. Eu fui convidado para participar junto com ele dessa visita lá à minha cidade, Governador Valadares, e as pessoas lá podem estar até estranhando por que que eu não estou presente junto com o secretário de Segurança Pública nessa visita, na minha cidade. Eu vou esclarecer. Há algum tempo, 2 ou 3 meses, eu protocolei junto à Secretaria de Segurança Pública, entregando em mãos do secretário uma série de denúncias de assédio praticado contra os servidores do Centro de Internação em Governador Valadares. Nem estou questionando se essas denúncias são verdadeiras ou não são, mas o certo é que eu não tive resposta até hoje. E o que me preocupa, senhor presidente? Nós já temos um registro de número superior a 30 suicídios registrados na Polícia Militar, decorrentes de uma série de razões. E lá em Governador Valadares, já há algum tempo, há essas denúncias de assédio, de tratamento desumano pelo diretor daquele centro contra os agentes socioeducativos que trabalham lá. Eu não tive sequer a resposta do secretário de Segurança Pública dizendo, olha, não procedem, essas denúncias não existem ou não são verdades. Então, por essa razão, eu não me fiz presente lá hoje, não acompanhei o secretário de Segurança Pública em visita na minha cidade. Essa é uma das razões. Outra das razões é que nós estamos num processo hoje de negociação com o governo em busca da recomposição salarial dos servidores da Segurança Pública, incluindo todos. E a participação do secretário de Segurança Pública nesse processo de negociação não tem sido muito amistosa em relação aos servidores. Então, por isso, eu me sinto aqui no dever de explicar para Governador Valadares por que que eu não estou lá com o secretário de Segurança Pública, porque eu quero uma resposta sobre as denúncias protocoladas. Já fiz um requerimento que está aprovado de audiência pública para discutir o assédio nesse centro de internação em Governador Valadares. Não marquei até hoje, aguardando a resposta que não chegou, mas agora ela vai ser marcada. Então era esse o registro que eu queria fazer, presidente. Muito obrigado. Não vou fazer. Vamos, a presidência fará uma paralisação dos nossos trabalhos para entendimentos e, em seguida, retomaremos a votação. Estão suspensos os nossos trabalhos. Reunião extraordinária de plenário. Lembrando que você pode continuar assistindo pelo nosso portal a reunião ao vivo da Comissão de Saúde. O deputado Agostinho Patrus pediu a recomposição do quórum para o reinício dos trabalhos aqui no plenário. Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, André Quintão, André de Jesus, Bartô. Em destaque com o Marco Antônio Soaleiro, que vai falar um pouquinho também sobre os projetos que são na pauta de hoje, né, Marco Antônio? Destaque continua sendo a PEC de número 40. A gente dizia há pouco, né, da PEC de número 40, ela traz mudanças no orçamento impositivo do Estado, estabelecendo a criação de emendas de blocos e bancadas, além das emendas individuais de cada deputado, determinando ainda que todas as emendas individuais sejam de execução obrigatória no exercício corrente, não podendo ficar como restos a pagar. Já as emendas de blocos e bancadas, até 50% delas poderão ficar ainda como restos a pagar. E outra alteração é que as emendas de blocos e bancadas, essa foi uma alteração em segundo turno na comissão especial, elas terão de ser destinadas, 50% delas, obrigatoriamente para as áreas de saúde e educação. Os outros 50% seriam destinados a projetos prioritários do governo, inclusos no PPAG, no Plano Plurianual de Ação Governamental, preferencialmente. A gente também tinha, como no começo da reunião, o deputado Sargento Rodrigues, né, fez um apelo à mesa pela colocação na pauta do projeto do Fundo Estadual de Segurança Pública. Havia expectativa que ele estivesse na pauta das reuniões de hoje. Né? Esse projeto de criação do Fundo Estadual de Segurança Pública foi enviado na semana passada à Casa pelo governador Romeu Zema. É um projeto que tramitou com celeridade nas comissões, ficando pronto para o plenário em primeiro turno, até porque ele exige uma certa agilidade mesmo. É um projeto que envolve a destinação de recursos federais para Minas Gerais, para ações preventivas na área de segurança pública, e para que Minas possa ter acesso a esses recursos é necessária a criação desse fundo estadual, porque esse fundo receberia recursos de um fundo nacional já existente de segurança pública. Os deputados estimam que Minas possa receber até 120 milhões de reais ainda esse ano com a criação do Fundo Estadual de Segurança. Acontece que o projeto recebeu algumas emendas durante sua tramitação em primeiro turno e não há ainda acordo em relação a essas emendas. Acordo do conjunto de deputados, do colégio de líderes, e por isso ele acabou não entrando para a pauta de plenário dessa quarta-feira, mas os entendimentos continuam, as negociações continuam entre emissários do governo, os autores das emendas, e é possível que nos próximos dias esse projeto seja efetivamente pautado. Obrigada, Marco Antônio. Lembrando, então, que a recomposição de quórum é necessária, porque hoje temos uma PEC na nossa pauta de votações, e a PEC que existe um número diferenciado de deputados presentes para votar. O quórum para discutir são de 23 deputados, ou seja, com o texto da Assembleia, que é o mesmo quórum de discussão de todos os projetos. Mas o quórum de votação é de, no mínimo, 48 deputados presentes em plenário, que é o número de deputados que devem, para que essa PEC seja aprovada, é exigido que pelo menos 48 deputados votem a favor da proposta. Segunda chamada. Cristiano Silveira. Arlen Santiago, Andréia de Jesus, Beatriz Cerqueira, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Braz, Carlos Pimenta, Celinho Sintrocel, Celise Laviola, Dr. Jean Freire, Neste momento, então, está sendo feita a segunda chamada de recomposição de quórum aqui no plenário, lembrando que são necessários 48 deputados para o início da votação da proposta de emenda à Constituição. Na pauta estão, além da PEC, nós temos 7 projetos ao todo, incluindo a PEC, desculpa. Entre os projetos está o deputado Elitar Quínio, que passou na semana passada em primeiro turno e autoriza os municípios a realizar operações de crédito para reequilibrar as finanças após esse atraso de transferências obrigatórias do Estado, que você tem acompanhado várias audiências públicas aqui na Assembleia, tratando desses atrasos de repasse de ICMS e de outros recursos carimbados, né, que deveriam passar apenas pelo governo do Estado e são destinados aos municípios. Esse projeto ele é importante dentro desse contexto de crise financeira enfrentado por Minas Gerais, pelos municípios do Estado. Os municípios sofreram durante anos aí com atrasos de repasses de Fundeb, de ICMS, de PVA, né, de recursos da saúde, e ele permite, então, que os municípios cedam os direitos creditórios que teriam a receber e contraiam empréstimos para que possam se capitalizar mais rapidamente e executarem as políticas públicas municipais. Senhoras, deputados e deputadas. 52. Após a chamada de recomposição de quórum, ficou registrado 52 deputados. Agora foi atualizado o painel para 55 deputados presentes na Assembleia para a votação, sendo que um deles está na comissão. O deputado está na comissão, mas conta com presença para discussão dos projetos aqui em plenário. Com a palavra, deputado Alencar da Silveira Júnior. Presidente, eu particularmente gostaria de colocar uma posição aqui. Eu sou contrário às emendas parlamentares, sempre fui. Acho que o deputado está aqui para legislar e para fiscalizar. mas na determinação do quórum hoje, eu vou votar pela aprovação em segundo turno do projeto. E quero lembrar o porquê, senhor presidente, porque eu acho que é a independência do Poder Legislativo. Estou vendo muita gente, alguns deputados aí, falar que é um absurdo, sou contra emenda. Estou explicando isso aqui, deputado Gustavo Valadares. E sei que Vossa Excelência, como vice-líder do governo hoje, está recebendo vários benefícios aí do governo, para suas bases, mas entendo o seguinte, isso aqui é a independência do Poder Legislativo. E quero colocar para quem critica, senhor presidente, que essas emendas de bancada, essas emendas que serão feitas, serão para servir a população. Muitas vezes nós estaremos colocando dinheiro em Santa Casa, na saúde, na educação, atendendo os anseios que vêm. E aí, desta maneira, nós vamos ter, como defendia no ano passado, o orçamento impositivo, as emendas impositivas, agora também. Então, quero deixar bem claro essa posição. Tenho certeza que nós temos hoje uma votação apertada pelo número pequeno, nós vamos precisar de 49 votos e votarei favorável. Por isso. Passo a presidência ao deputado Antônio Carlos Arantes para a condução dos trabalhos. Discussão em segundo turno da proposta de emenda à Constituição número 40/2019, do deputado Agostinho Patrus e outros, que altera o artigo 160 da Constituição do Estado e da outras providências. Altera os parágrafos 6º a 10, 12º ao 15º também do artigo 160, o caput e o inciso 4º do artigo 140 do ato das disposições constitucionais transitórias, visando ao aprimoramento do Instituto do Orçamento Impositivo. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão a proposta. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, com a palavra o deputado Guilherme Cunha. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas parlamentares. Bom dia, população mineira que nos acompanha com ansiedade, querendo ver o que faremos das contas públicas e do orçamento desse Estado, numa decisão tão importante quanto a que temos agora. Eu já escrevi sobre isso na segunda-feira, mas eu acho que vale sempre a pena voltarmos no tema, de que várias pessoas, talvez todas que aqui estão, todos os senhores e senhoras deputados, possivelmente com exceção do Bruno Engler, que é um pouquinho mais novo, há de se lembrar da Mãe Diná. Mãe Diná, uma famosa vidente dos anos 90, ela tinha uma relação muito próxima com o ex-presidente Fernando Collor, ela ficou famosa por prever o acidente fatal dos mamonas assassinas. E com todos os seus talentos, com todos os seus supostos dons, a Mãe Diná errou bastante. Ela previu que o ex-presidente Fernando Collor faria um excelente governo, ele acabou sofrendo impeachment, previu que Ayrton Senna ganharia a corrida de Imola em 1994, na qual ele acabou tendo um acidente fatal. E isso só deixa evidente, senhor presidente, o perigo que é tentarmos prever o futuro. E a chance de acertar é muito, muito menor. A chance de acertar é muito menor do que a de errar. Mas é exatamente isso que a gente está fazendo com essa PEC. Apesar de louvável a participação dos parlamentares na formulação do orçamento, apesar da importância dos representantes de cada região de Minas Gerais apontarem ao governo dos problemas que eles conhecem de perto, e encaminharem as propostas de solução, e por essa razão não rejeito de plano a existência das emendas, é uma chance da gente democratizar o orçamento. Há um risco muito, muito grande quando a gente fala que essas emendas serão impositivas. Porque quando a gente transforma as emendas, a participação do parlamentar, numa emenda impositiva, a gente obriga o governo a realizar a despesa, independentemente do cenário futuro do Estado. E o orçamento, senhor presidente, é uma peça feita em um ano para valer apenas no outro. Discutiremos agora, nos próximos meses, o orçamento de Minas Gerais, que vai valer apenas em 2020. E com as informações que temos dos problemas do Estado, vários deles que conhecemos de perto em nossas regiões, com as informações que temos das finanças do Estado e com a previsão de receita, vamos arbitrar prioridades. Mas essas coisas mudam com o tempo. A receita pode não ser aquela estimada. Os problemas hoje existentes podem não ser os mesmos que vão estar afligindo a população no ano que vem. A gente pode, eventualmente, dizer que a segurança pública precisa de um reforço grande em viaturas policiais e determinar isso nas nossas emendas, e no ano que vem nos depararmos com um quadro em que faltará combustível para as viaturas. Mas com a emenda impositiva, ainda assim, teremos que comprar viaturas para deixá-las paradas no pátio sem gasolina. Isso não ajuda a segurança pública em Minas, isso não ajuda a população de Minas. Muito mais importante seria a gente dar flexibilidade ao governo para que ele possa, diante das orientações feitas pelos parlamentares, através de suas emendas, mas dar flexibilidade ao governo para poder decidir se executa ou não cada uma delas, à medida que os desafios e os problemas do futuro se apresentam. Que o governo tenha margem para reagir aos problemas de cada tempo em Minas Gerais. Que o governo seja eficiente para atender a população, seja em janeiro do ano que vem, quando a gente estiver bem perto da proposta orçamentária aprovada, mas também em dezembro, quando ela já estiver distante um ano. O fato das emendas serem impositivas é contraproducente para Minas Gerais. Submete a população que a gente representa a risco e deve ser rejeitado. É por essa razão, senhor presidente, que eu encaminho meu voto pelo não, para que a gente afaste o fato impositivo das emendas e dê a flexibilidade necessária ao governo para que ele possa enfrentar os desafios de cada momento, atendendo a população no que é mais importante e não deixando ninguém desassistido. E só para a gente lembrar da mãe Diná, ela concorreu à eleição em São Paulo, em 1996, para o cargo de vereadora e perdeu. Ela devia ter previsto isso, sendo vidente. Que já naquela época a população de Minas, não de Minas, mas a população brasileira dava um recado bem claro, que não deseja videntes cuidando das contas públicas. Contas públicas são coisas muito sérias e que devem ser enfrentadas com olhar sempre para o presente. Por essa razão, senhor presidente, peço aos colegas parlamentares que ampliemos essa discussão sobre a impositividade das emendas, rejeitando de pronto a proposta apresentada e que a gente reabra discussões sem o fantasma da bola de cristal no nosso caminho. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Guilherme Cunha. Pelo encaminhamento, presidente. Em votação. Pelo encaminhamento, presidente. Para encaminhar, é regimental. Para... É regimental. Para encaminhar, deputado Bartô. Eu vou encaminhar contra. Regimental, presidente? Colegas, queria só deixar aqui claro, né? Tenho certeza que essa emenda vai passar, não tem dúvida disso, mas só para deixar aqui para reflexão de todos, eu acho que nós estamos vivendo um momento que nossa casa está fazendo um papel muito diferente, que estamos realmente fazendo o dever do legislativo, que é fiscalizar o governo. Né? Medidas como Minas Fiscaliza, todo o contato que os deputados estão tendo com o próprio governo, os projetos que são levados para o governo executivo e que, independente de partido, ele recebe como se é projeto bom, o mérito próprio, anda para frente. Então, acho que a gente tem que rever realmente o papel da nossa casa, até mesmo perante as próprias emendas. Né? Acho que é notório aqui que eu sou contra emendas, justamente porque eu acho que cabe ao Executivo entender qual é o orçamento dele e ele saber onde aplicar. Eu até entendo que tem vários deputados aqui que defendem, né, a questão de que nós chegamos aos cantos de Minas. Nós sabemos exatamente aonde estão os problemas, né? Então, isso realmente faz parte do nosso papel. Acho que a gente consegue enxergar mais do que até o próprio governo, mas aí vale, a reflexão vale exatamente aqui, para o papel que é o nosso dentro do Estado. Porque o nosso papel dentro do Estado é estar ali falando, executivo, está faltando aqui, executivo, não está bom ali. Né? Conversando com o Eli Grilo aqui rapidamente, o Eli Grilo falou uma frase muito interessante. Cadê o Eli Grilo? Falou uma frase muito interessante. Ele falou o seguinte: eu não faço questão de colocar uma pessoa lá, não, mas eu faço questão de tirar uma pessoa lá. Então, se a gente parar para refletir também, até nesse momento, de qual é o papel nosso perante o superintendente, as pessoas que estão prestando serviço para a população, talvez seja até mais interessante esse nosso. Não estar lutando para colocar pessoas lá que são conhecidas nossas, que podem estar abrindo a caixa preta e explicando melhor para a gente algum local. Mas sim que todos que estão lá tem que estar fazendo esse papel de estar explicando melhor para a gente, abrindo a caixa preta para a gente, e aqueles que representam má vontade ou que não trabalham direito para o Estado, que a gente possa derrubar. Então, presidente, tenho certeza aí que a PEC vai passar, mesmo votando ao contrário, né, defendendo a emenda, fica aqui a reflexão de todos, que qual o papel que a gente na casa deve realmente encaminhar e dividir exatamente. Executivo cuida da gestão e nós cuidando da fiscalização deles. Obrigado, colegas. Para encaminhar, senhor presidente. É regimental. Com a palavra, o deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres colegas, deputados, deputadas, em respeito às opiniões aqui já apresentadas pelos colegas, deputado Guilherme, deputado Bartô, eu venho aqui, como relator da matéria, fazer a nossa posição contrária à dos nobres colegas parlamentares. Nós temos, senhor presidente, uma proposta de emenda constitucional, indicando por blocos e bancadas da Assembleia Legislativa um pequeno valor do orçamento. Não é nenhuma despesa nova, e sim dando ao parlamentar que foi legitimamente eleito pela população mineira a sua condição de participar da execução orçamentária do Estado de forma mínima. Hoje, nós temos orçamentos grandiosos na saúde, na educação, que tem a total discricionariedade de um secretário de Estado que ora pode estar no cargo, ora pode não estar, que por vezes esse secretário não conhece a realidade total de todos os 853 municípios do nosso Estado. E nessa condição, não me faz aqui legítima a defesa das emendas impositivas, porque a independência do parlamento era almejada há décadas. E só agora, tanto no âmbito federal quanto no âmbito estadual, nós estamos deixando de lado o toma lá dá cá. Eu voto se você pagar a minha emenda. Então, dessa forma, senhor presidente, nós estamos aqui de maneira muito responsável, encaminhando favoravelmente a aprovação dessa PEC. Ainda que nós estamos dando um conforto ao Estado. 50% dessas emendas deverão ser indicadas necessariamente na saúde ou na educação, que já existem os mínimos constitucionais para serem aplicados do orçamento do Estado. Portanto, nobres colegas, nobres pares, essa emenda ela é a independência do Legislativo mineiro. Nós vamos continuar com muita responsabilidade fazendo as indicações necessárias para a melhoria de vida de toda a nossa população, seja melhorando hospitais, seja melhorando escolas públicas, a segurança, as forças policiais e a assistência social que tanto precisa e, por vezes, é deixada de lado pelo Executivo. Nosso encaminhamento é pela aprovação, senhor presidente. Senhor presidente, para encaminhar. Para encaminhar, deputado Glaycon Franco. Senhor presidente, demais deputados, deputadas, eu gostaria de parabenizar o proponente dessa PEC, o deputado Agostinho Patrus e os demais signatários. Nós que somos deputados do interior, sabemos de fato a realidade que a gente vivencia. Um Estado com as dimensões do nosso Estado, o segundo Estado mais populoso do Brasil, o Estado mais estratificado da União. E eu desafio aqui, e eu já estou aqui há 3 mandatos, qual o secretário que já conheceu todos os municípios? Quem conhece a realidade dos municípios são os deputados. Então, os deputados legitimados pela população, eles têm que, sim, participar do orçamento. Como colocou muito bem o deputado Cássio Soares, o nosso relator. Quem conhece a realidade dos municípios é o deputado. Quem conhece a realidade do município local são os vereadores. Então, nós temos que dar uma parcela mínima e nós vamos levar, de fato, a capilaridade do orçamento nos municípios. Então, eu gostaria de parabenizar essa proposta, que, de fato, vem trazer a redenção a essa casa, trazer autonomia, independência e, de fato, vai fazer com que essa PEC ela encarne as preocupações e o sentimento da população. Porque é um absurdo. Tem inúmeros municípios do nosso estado que sequer recebe uma ajuda aos seus hospitais, às suas entidades. E quem conhece essa realidade são os deputados. Então, quero parabenizar o presidente, os demais proponentes, e, com certeza, essa casa irá aprovar esse projeto, que, com certeza, será inovador no nosso estado. É isso, senhor presidente. Em votação, o substitutivo número 1... A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação a proposta. Estamos, então, à primeira chamada de votação em segundo turno da proposta de emenda à Constituição, que amplia o orçamento impositivo. A PEC inclui emendas de blocos de bancadas parlamentares, entre aquelas de execução obrigatória pelo governo do Estado. Lembrando que são necessários 48 votos a favor da PEC para aprovação da proposta. A tendência é de que apenas deputados do Partido Novo votem contra essa proposição. Nós vimos, inclusive, o deputado Guilherme da Cunha, um dos parlamentares do partido, fazendo um encaminhamento contrário ao projeto. Seguimos, então, pela segunda chamada de votação para confirmar os votos dos deputados na proposta de emenda à Constituição de número 40. São necessários 48 votos a favor da proposta para que ela seja aprovada. Que está sendo votado é o substitutivo proposto pela Comissão Especial no segundo turno de votação. Votaram sim 52 senhoras deputadas e deputados, não 3 votos. Portanto, está aprovado esta proposta. Declaração de voto, presidente? Não, eu pediria licença, vou fazer agora. É regimental. Declaração de voto, deputada André Quintão. Bem, presidente, eu evitei até de fazer o encaminhamento para não retardar a votação, até porque o quórum qualificado e muitos deputados pediram por outros compromissos, inclusive tem uma comissão importante agora, saúde, ocorrendo. Mas eu queria aqui dizer que uma das atribuições, prerrogativas mais importantes que o parlamento tem é exatamente votar, alterar, emendar e aprovar o orçamento. Esse é papel, está no, o ciclo orçamentário está na Constituição de 88. Infelizmente, o orçamento todo é autorizativo, não é impositivo, deveria ser todo impositivo. Então, eu não tenho nenhuma dúvida, acho, inclusive, que a figura da emenda de bloco, bancada, fortalece a ação coletiva. É aí que cada bloco partidário imprime a sua prioridade, a sua visão de Estado, a sua visão territorial. Isso fortalece a ação coletiva. Eu faço a defesa aqui veemente. É muito melhor, inclusive, a ação de bloco ou bancada do que a emenda individual, porque a emenda coletiva permite ao bloco ou bancada expressar a sua visão de Estado, exercendo a democracia. Então, quanto a isso, eu não tenho dúvida. Agora, como eu sou muito sincero, eu fiquei muito incomodado comparar a Assembleia com a Mãe de Ná. Nada contra a Mãe de Ná. Mas, sinceramente, o que a Assembleia tem feito esse ano para discutir os rumos do Estado, com a Assembleia Fiscaliza, com a discussão que nós vamos fazer no plano de recuperação, expressando visões diferentes. Queria aqui discordar, inclusive fraternalmente, porque considero uma grande aquisição política para a Assembleia, do ponto de vista de conteúdo, do deputado Guilherme. Mas queria aqui expressar a minha discordância, até porque essa emenda foi o primeiro signatário é o presidente da Assembleia. Quando você compara a Assembleia a uma vidente, eu não tenho nada contra, Cada um tem o seu credo, a sua crença. Mas, inclusive, no artigo de ontem, induzindo que uma vidente não ganhou eleição para vereadora, foi uma espécie de comparação como se os deputados e deputadas que democraticamente estão a favor dessa proposta não tivessem compromisso ou fossem achincalhados, escorraçados pela população mineira daqui a 3, 4 anos. Queria dizer que não é a realidade. A Assembleia não vai se ajoelhar diante desse governador. É bom que os integrantes do Partido Novo saibam disso. Até porque, de novo, algumas propostas não têm de nada. Como, por exemplo, o Transforma Minas, que foi um processo seletivo híbrido, onde a seleção é nova, a escolha é da velha política. É o Transforma Minas mais ou menos. Porque a pessoa participa do processo de seleção e, na hora da escolha, é a política que indica. Então, é melhor assumir as posições do que depois ficar aí querendo passar para a população, como foi o caso do Geton. Mas eu venho aqui porque o nosso partido, o PT, é um partido de esquerda, não temos essa tradição de só parlamento, mas a emenda é uma prerrogativa de cada um de nós. O parlamento não pode ser acusado em função de ter emenda de bancada ou emenda de bloco, muito menos o presidente da Assembleia, que, aliás, inclusive, apoiou o governador no segundo turno. Eu, sinceramente, essa governabilidade eu não entendo. Essa governabilidade, que tira um secretário de governo igual o secretário custódio do partido, tem um líder de governo, o líder de governo fica sabendo pela imprensa. Mas eu queria aqui fraternalmente dizer que a Assembleia, ao instituir esse mecanismo, não está colocando Minas Gerais no escuro, até porque o relator deve ter falado é 0,0042% do recurso. Agora, como se aqui é mãe de Ná, adesão à recuperação fiscal desse jeito não vai passar aqui, não. Muito obrigado. Senhor presidente. Com a palavra, deputado Douglas Melo. Senhor presidente, eu acho que nós, políticos, nós temos que ter uma responsabilidade, porque a cada momento nós estamos criando uma desinformação na população. Porque o que acontece muitas das vezes, até nesse plenário, e vem acontecendo em Brasília, vem um político, faz um pronunciamento, pega uma parte daquele pronunciamento, coloca na rede social, impulsiona, e a partir dali nós temos milhares de pessoas que estão sendo induzidas ao erro. O que é que eu queria aqui deixar claro? A emenda parlamentar é o que mais faz essa casa se aproximar do discurso de campanha do governador do Estado, que eu não sou contra, cada um faz a campanha como ele quiser, e você faz através da sua ideologia. O que o governador sempre pregou na sua campanha? Que devemos acabar com o toma lá da cá. E a emenda parlamentar é a melhor ferramenta que nós parlamentares temos para chegar aqui e votar conforme as nossas convicções. Gente, vamos parar de jogar para o público e ter mais responsabilidade com as nossas palavras. Eu vou dar um exemplo aqui, senhor presidente, do quanto é importante o parlamentar ter as suas emendas. Há cerca de um mês, o governador do Estado, até gentilmente, esteve em Sete Lagoas e visitou uma obra de um batalhão que está sendo construído na região mais violenta de Sete Lagoas, onde concentram ali mais de 70% dos crimes violentos. O batalhão, deputado Alencar, está sendo construído com emenda parlamentar minha. Se eu fosse vaidoso, eu falava, não, aqui é uma obra minha, mas a obra não é minha, a obra é do povo. E se o governador for lá, ele é muito bem-vindo no local. Aí eu pergunto, já tinha 20 anos que o terreno tinha sido doado para construir o quartel. Nenhum governador nunca foi lá e construiu. Somos nós que estamos na ponta, que sabemos da realidade dos prefeitos e dos cidadãos, gente. Vamos parar de demagogia. A internet é importante, mas nós devemos comunicar na internet a realidade do que acontece no Estado. Eu dou uma certeza para todo mundo, e ontem o deputado Tiago me falava isso. Nós estamos criando a cada dia mais pessoas que não conhecem a realidade da política, e o pior, o país só vai piorando, porque a cada momento você vai na internet, faz um vídeo, ah, mas tal cidadão não presta, a emenda parlamentar é isso, amanhã vai vir alguém com o mesmo discurso te criticando e você vai sair também. Nós não estamos melhorando o nível da nossa política. A cada dia que passa, políticos como Ulisses Guimarães estão sendo esquecidos, porque estamos usando um discurso e deixando de executar qual é realmente o papel de um político. E o senhor, presidente, está correto. O senhor responde ao povo mineiro antes de tudo, mas tem por obrigação, e faz muito bem, proteger essa casa. Porque quando a gente vai para a nossa base eleitoral, o cidadão não quer saber quem é o secretário, quem é o governador. Pergunta pro deputado que ele votou por que está faltando segurança lá no município. E quero lembrar também que há cerca de 3 anos, Sete Lagoas nem viatura da polícia tinha. Foi o deputado que foi lá e deu 10 viaturas. A obrigação era do governo. A emenda não presta para quem tem um público que normalmente usa menos a política. A emenda é necessária e o dia que ela acabar, o parlamento acaba. E se o parlamento acabar, senhor presidente, voltando no seu discurso de posse aqui nessa casa, a democracia acaba. Porque aqui tem pessoas que representam religiões, as diversidades, os sindicatos. Nós representamos a democracia brasileira. A diversidade está nessa casa e a democracia também. Aquele que não quiser emenda, faça o seguinte, devolva a emenda para o Estado, mas não critique quem usa, porque a gente não usa emenda para fazer populismo. Usamos para tapar os buracos que o Estado deixa todos os dias. E para finalizar, eu digo mais, mal do governo se não fosse essa casa ter falado aqui das experiências com governos passados para consertar, inclusive, o orçamento. Não somos nós os culpados pelo Estado estar endividado. Quando tem que melhorar, somos nós que melhoramos aqui. Obrigado, senhor presidente. E viva o parlamento, o qual eu defendo e tenho orgulho de fazer parte, e fui eleito para isso. Com a palavra, deputado Sávio Souza Cruz. Senhor presidente, eu queria aproveitar a declaração de voto, dizer que nós votamos favoravelmente a esse regramento constitucional que impõe na feitura da lei orçamentária, e aqui eu quero frisar, eu ouvi aqui algumas vezes que o papel do legislador é fiscalizar e legislar. E eu queria lembrar que a lei orçamentária, como o próprio nome diz, é uma lei. E o dispositivo constitucional apenas estabelece agora uma diretriz de uma reserva de um pequeno percentual na execução do orçamento para emendas que sejam construídas como resultado do fruto da discussão política no seio ou dos partidos ou dos blocos parlamentares. Seguramente, isso não atende a quem nega a discussão política, a quem nega a validade da discussão política e das construções coletivas. Eu sinto um pouco que, às vezes, a gente tem um regramento, uma orientação vinda hoje do Palácio da Liberdade na linha do professor Ptolomeu, do aluno Ptolomeu da escolinha do professor Raimundo. Aquele aluno que sabe tudo, iluminado, ele sozinho sabe tudo, não precisa de ninguém. E, portanto, é claramente dispensável a construção coletiva, porque o nosso querido aluno Ptolomeu já sabe tudo, já sabe o que fazer. Quem não tem toda essa capacidade do Ptolomeu e tem a humildade para saber que uma construção coletiva é sempre mais legítima, é sempre mais plural, é sempre mais capaz de alcançar também a pluralidade da visão do povo que nós representamos, um pequeno dispositivo para que seja resultado dessa construção coletiva é uma boa iniciativa que essa Assembleia, liderada pelo presidente Agostinho Patrus, faz. Portanto, nós não vamos ficar aqui preocupados com o Mãe Diná, com o aluno Ptolomeu e nem com nenhum Odorico Paraguaçu no afã de querer inaugurar o seu cemitério ou o seu regime de recuperação fiscal. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo. Bom dia, senhor presidente, bom dia a todos os deputados e deputadas. Falando sobre essa situação, vou dar minha justificativa de voto. Primeiro, eu fico muito feliz de ouvir alguns parlamentares, né, falando que não vai ajoelhar mais para o governo. Se já estivesse fazendo isso já há algum tempo, nos outros governos anteriores, não ajoelhando e pedindo bênção, com certeza a gente não estaria do estado que a gente está. Mas esse conselho que eu vou dar aqui é para o pessoal do Novo, sobre a questão da emenda. Eu acho que a emenda é importante, Guilherme, pelo seguinte, desse jeito que a emenda está fazendo aqui, ela é importante, somente emenda de bancada. Muito se via no passado, eu estou presenciando isso demais no meu gabinete, chega vereador lá pedindo emenda de 10 mil reais. Para quê? Para esse vereador ser eleito depois. E essa emenda de 10 mil reais vai resolver o problema da cidade? Não vai. Lá aconteceu na minha cidade, uns tempos atrás, um deputado federal foi ajudar um vereador na região dele, onde já tinha calçamento, ele pediu para asfaltar, para quê? Porque essa região ia dar voto para ele. Onde tem região que não tem voto, que está esgoto a céu aberto, que está na terra. Então, assim, esse tipo de emenda, para mim, é a melhor maneira de usar uma emenda de bancada. Então, eu até falo para vocês, vamos juntar, eu estou aqui dando até uma dica aqui já, que eu faço maior questão de participar da emenda de bancada junto com o Norte de Minas, pega a emenda de vocês e joga lá no Norte de Minas, que lá está precisando. Eu estou rodando o estado inteiro, estou fazendo o que secretário não faz, eu sei que lá está precisando. E eu deixo um compromisso durante meu mandato aqui, quando tiver emenda de bancada, eu faço com maior questão. Se eu tiver um voto lá, 2 votos, não interessa. Hoje eu sou um representante do estado inteiro. Hoje eu represento até quem não gosta de mim. Eu faço maior questão de olhar para quem está chorando. A gente sempre tem que olhar primeiro para quem está chorando. E o Norte de Minas está precisando. Então, quem dera se todos os deputados, 77 deputados aqui, estivesse olhando para resolver um problema e parasse de olhar para o seu próprio umbigo. A gente tem que olhar sempre para o coletivo. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Elismar Prado. Obrigado, presidente. Também quero aqui deixar o meu apoiamento e dar um exemplo aqui, presidente. Vou dar o exemplo do orçamento federal. Nós temos a emenda impositiva individual e também a emenda impositiva de bancada. Só para citar um exemplo da importância desse tipo de indicação ao orçamento. O deputado federal Elton Prado indicou, já desde a primeira emenda aí, até agora, 35,5 milhões, 35,5 milhões para 29 hospitais do câncer no estado de Minas Gerais. Um recurso que está salvando vidas e fazendo, de fato, diferença na vida de muitas pessoas. Quero ver se o governo do estado ou federal iria colocar 35 milhões se não fosse a indicação do deputado, que nós já visitamos muitos hospitais e estão lá esperando há 5, 10, 15, 20 anos o investimento e não chega. Então, o deputado, quando ele coloca, ele visita, ele acompanha, in loco, e apresenta soluções que o estado não apresenta. De maneira responsável, republicana, o deputado fazendo um trabalho sério, ali naquele momento ele é o olho do estado, representa o cidadão de maneira legítima. E quero deixar só esse exemplo aqui do deputado Elton Prado, que já destinou 35,5 milhões das suas emendas para 29 hospitais do câncer em todo o estado de Minas Gerais, um trabalho que está salvando vidas. E esse recurso nunca chegaria se não fosse a ação individual do deputado. O orçamento é público? Ele é sim. Ele é do povo? Claro. Mas faz uma diferença extraordinária quando o parlamentar decide, ali no orçamento, através da sua prerrogativa, a indicação do recurso, que ele pode ser muito bem aplicado, né, e fazer justiça com quem merece, com quem precisa. Por isso que eu acho, né, que a emenda coletiva, essa emenda de bancada, pode trazer realmente aí, soluções para muitos problemas. Lá o pequeno município, onde o estado não chega, a ação do governo não chega lá, nem no seu planejamento, né? Mas o deputado visita, ele sabe que ali existe uma questão a ser resolvida. Né? E se não fosse essa ação, dificilmente, em alguns casos, nunca chegaria lá o investimento necessário. Então, eu quero fazer essa defesa e, novamente, parabenizar, né, o deputado Elton Prado, dando esse exemplo aqui. Repito, já foram até agora 35,5 milhões de investimento nos hospitais do câncer, que não foram colocados por nenhum governo. Se não fosse a ação individual do deputado, nesse caso o deputado Elton Prado, esse recurso nunca chegaria àquele destino. É isso, presidente. Obrigado. Para encaminhar, deputado Evigril. Senhor presidente, eu gostaria que o presidente Agostinho ainda estivesse aí na mesa para parabenizar ele. Olha, é uma medida correta, e eu vou dizer muito pouco aqui, porque já foram ditas palavras importantes nesse contexto. Quem é que vai saber dos problemas lá no cantinho do mapa de Minas Gerais? São os deputados, são os olhos do governo que estão lá. Agora, muito me estranha as pessoas dizer que não deve ter emenda, não deve ter emenda. Eu ouvi agora aqui atentamente o deputado Elismar Prado. A bancada federal este ano terá uma quantia vultuosa, só a bancada mineira, em torno de 350 milhões para investir em Minas Gerais. Será que o governo não quer isso? Ou será que o governo não lembra que ele liberou agora inúmeras viaturas, vai acontecer em torno aí de 800 viaturas, que foi emenda de bancada. Se não fosse isso, o governo não tinha essas viaturas para entregar para o povo mineiro, lá nos confins, lá no mais distante rincão mineiro. Lá, como é que o governo vai saber que lá, naqueles pequenos municípios, está precisando da questão da saúde, da educação, da segurança? As emendas de bancada podem ajudar a orientar essa aplicação do recurso de Minas. Eu ouvi aqui o deputado Sávio Souza Cruz, um exemplo que conhece perfeitamente, está aqui nessa casa há muito tempo. Aliás, eu queria ter o irmão desse jeito, viu? Ele vem aqui, fala bem, fala mansa e mostra o que é a realidade. Agora, se o governo entende que não deve ter essas emendas, o governo do Estado, então que ele dispense as emendas de bancada federal, porque ela vai ter um investimento maior do que o governo do Estado pode investir este ano, em torno de 350 milhões que os deputados mineiros vão poder investir. Olha, dispensa isso? Nós não podemos fazer isso. Então, eu acho que o pessoal do Novo precisa pensar um pouquinho nesse volume de recursos financeiros que vem da União. Ou você acha que o presidente da República sabe que lá em Veríssimo, um pequeno município da minha região, está precisando de viatura, está precisando de remédio, está precisando de médico? Não, não sabe. Os deputados têm que saber disso e mostrar aos governos, o executivo, onde seria a melhor aplicação do recurso. Eu votei sim. Parabenizo todos os componentes que trabalharam esse projeto, principalmente o presidente Agostinho. Devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Evi. Para encaminhar, deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, declaração de voto. Eu também não entendi como é que a mãe de Ná veio parar nesse plenário aqui agora de manhã. Mas, no debate sobre orçamento, eu acho que nós gostaríamos, seria muito importante nós dedicarmos atenção àquilo que nós trazemos permanentemente. Se nós estamos preocupados com o orçamento, a tarefa do Partido Novo, dos seus representantes, do governador, é cuidar para que os 25% de investimento em educação obrigatório sejam feitos. Primeiro semestre ficou em 17,45%. A situação da saúde, que deve ser 12%, não chegou a 6% de investimento. Então, o governo, na parte que lhe é discricionária, mas vinculada, não cumpre o seu papel. E acho, inclusive, que as emendas, a forma impositiva de parte do orçamento e as emendas de bancadas contribuirão para que o governo consiga cumprir o que é constitucional. Então, se a gente está preocupado com a vida concreta das pessoas e com o futuro, vamos cuidar da execução do orçamento desse ano, porque investir só 17% em educação e menos de 6% em saúde tem consequências práticas para a vida do povo. As pessoas estão pagando uma conta altíssima em relação a isso. Só hoje nós temos na Comissão de Educação duas agendas originadas por fechamento de turmas, fusão de turmas, demissão de professores. Se nós tivéssemos os 25%, nós deveríamos estar discutindo o piso salarial, a expansão da rede, o direito à educação de jovens e adultos, mas não, nós estamos estamos com uma pauta regressiva, porque nem os 25% são cumpridos. Então, querer discutir o orçamento, cada um cumpre a sua parte. O parlamento na sua autonomia e o executivo cumprindo o mínimo constitucional em saúde e educação, que não tem feito isso até o momento. Muito obrigado, deputado Beatriz Cerqueira. Deputado Wilson, o deputado Sargento tinha posicionado antes, com a palavra para a declaração de voto, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu não iria manifestar, mas diante das primeiras manifestações, e exatamente da primeira manifestação, obviamente a gente, eu me senti no dever de ocupar a tribuna, até para trazer também um posicionamento, né, uma opinião. Ao longo desses quase 21 anos de mandatos, eu nunca necessitei da emenda parlamentar, nunca. Nunca necessitei da emenda para buscar o meu trabalho e ser submetido ao crivo das urnas novamente. Porque eu entendo que o trabalho que eu já exerço nas comissões, no plenário, e, obviamente, prestando conta do que eu faço, periodicamente, visitando os meus eleitores, né, que são, na sua grande maioria absoluta, esmagadora, os servidores da segurança pública e seus familiares, eu poderia simplesmente ter um posicionamento contrário aos colegas e votar contra. Eu teria absolutamente tranquilidade. Mas não o fiz, porque da mesma forma dita aqui pelo deputado Sávio Souza Cruz, faço aqui a menção a um trecho da fala dele. Quando 77 parlamentares podem fazer as emendas, o orçamento fica um pouco mais democrático. E aqui, deputado, senhores deputados e senhoras deputadas, quem pode nos assegurar que o executivo, com a única caneta do governador, ele vai conseguir realmente executar da melhor maneira possível? Quem pode nos assegurar? Ele? Não. Algum deputado aqui do Novo que vai assegurar que as opções do governador serão as melhores? Não. Então, ao reservar 0,017% do orçamento, né, que não chega nem a 0,5%, e permitir que os parlamentares façam, você, além de democratizar, chegar a lugares que um secretário de Estado nunca colocaria os pés. E aí entra a minha experiência, deputado Guilherme Cunha. Talvez Vossa Excelência não tenha percorrido o Estado tanto com esse deputado. Aliás, aqui, neste parlamento, eu desconheço qual outro deputado que tenha percorrido, até mesmo os que estão aqui, há um mandato a mais do que esse deputado. Eu conheço 820 municípios. Eu já percorri 820 municípios dos 853. Fui votado em 852. Eu sei como é que está um destacamento lá no extremo norte, lá em Juvenília, que talvez o deputado Guilherme da Cunha não conheça Juvenília, que fica 33 quilômetros depois de Montalvânia, que, por sua vez, fica 68 quilômetros depois de Manga, que, por sua vez, fica tantos quilômetros depois de Januária. Talvez um extremo desse, eu conheço. Eu conheço Buritis, Arinos, eu conheço Carneirinho, lá na pontinha do nariz do triângulo, eu visitei lá um destacamento da Polícia Militar com 12 policiais. Bom, eu não preciso das emendas, nunca necessitei, mas eu sei que lá no destacamento, se eu conseguisse levar um único bebedouro de água, um forno micro-ondas, uma geladeira, para que o policial militar conseguisse colocar o seu marmitex, a sua comida, a sua garrafa de suco, com certeza esse alcance, jamais, jamais o secretário de Fazenda, jamais o secretário de Planejamento, jamais o secretário de Estado colocaria os pés lá. Eu passei já durante esse período todo, comandante, o deputado Antônio Carlos Arantes, por diversos comandantes gerais da Polícia Militar. Por mais esforço que eles façam, eles nunca conseguiriam visitar os municípios que eu já visitei ao longo de quase 21 anos de mandato. Então, eu conheço lá a ponta da linha. E isso que o deputado Cleitinho disse aqui, a diferença é essa, porque nós somos interpelados, nós somos cobrados no tete-a-tete. O secretário, infelizmente, deputado Guilherme da Cunha, está absolutamente enclausurado dentro de uma sala, com ar-condicionado, num ambiente totalmente frio e solitário. E aí, não é a caneta dele ou do governador que terá esse alcance social e essa visão que nós parlamentares temos. Essa que é a diferença do tecnicismo burocrático em relação à visão política, social e humanista, que faz com que nós, parlamentares, tenhamos essa experiência de vida. Ao invés de deixar uma única pessoa com a caneta na mão, que seria o governador, fazer tudo isso, e ele não é o dono da verdade, ele não tem essa proeza de ser, de que pegar 0,017 e falar, olha, o parlamento que aprova a lei orçamentária também pode e também deve exercer política pública nesse sentido. Muito Até obrigado. Porque, presidente, eu nunca vi nenhuma emenda parlamentar ter qualquer problema nesses 21 anos que eu estou aqui em termos de qualquer desvio da finalidade. Ela sempre foi aplicada porque nós colocamos lá no Executivo, nós carimbamos a rubrica e quem faz a execução é o Executivo, o município ou a entidade filantrópica que vai fazer a execução. Parabéns pela aprovação e o parlamento demonstra maturidade com a aprovação em segundo turno dessa matéria. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Para declarar o voto, senhor presidente. Para a declaração de voto, deputado Ulisses Gomes. Presidente, no mesmo sentido, eu queria parabenizar o presidente da Assembleia, Agostinho Patrus, por essa iniciativa, essa proposta que fez com que os líderes se debruçassem sobre essa temática, aprofundassem a proposta, discutindo com suas bancadas, e não foi diferente com a nossa bancada dos partidos trabalhadores, propiciando à Assembleia Legislativa um aprimoramento daquilo que a população conhece como as emendas, que hoje as emendas individuais são impositivas, o que desvincula qualquer ação de deputado na dependência do governo, dando a cada mandatário autonomia, não só da escolha, mas do vínculo político aqui dentro dessa casa, porque a sua emenda, independente de partido ou de lado que ele esteja, ela será de forma impositiva, ou seja, ela será executada de forma imparcial para que todos os deputados assim possam ter condições de escolher aonde investir esse recurso, sabedores que somos da realidade de cada um da sua base, de cada uma da cidade, de cada uma das temáticas que cada um aqui defende, e as emendas que agora nós aqui aprovamos, parabenizando os 52 deputados. Nós não estamos falando de uma bancada, nós não estamos falando de um bloco, nós estamos falando de 55 deputados que aqui estavam e 52 votaram a favor. Então, a gente não pode aceitar, a não ser respeitar a posição contrária de um ou de outro, ou dos 3 deputados que votaram, mas é inaceitável que o discurso de um possa impor à absoluta maioria dessa casa um discurso da irresponsabilidade. Isso eu não posso aceitar. A lógica de se comparar a mandinar numa previsão de que nós estamos fazendo uma projeção de recurso fora da realidade é inaceitável. E vem na lógica daquilo que a gente está vendo da contradição de um governo que pregou na campanha uma coisa e está fazendo outra. Em várias questões, dos privilégios, aos jetons, aos cabides de emprego, à escolha política, eu não vou entrar nisso, mas sim a contradição. Porque a hora que o governo tem condições de investir e talvez ouvir a Assembleia para opinar aonde tem que se investir, e nós aprovamos nessa casa um processo inovador do Assembleia Fiscaliza, para que os deputados fiscalizem, cobrem, monitorem a execução do orçamento de forma mais direta ao secretariado, o que a gente está vendo ao monitorar pelo site da transparência, pela mídia e pelas ações do governo, nós estamos vendo uma contradição gigantesca entre o discurso midiático do marketing que o governo está fazendo e a prática. E quero aqui dar o exemplo, presidente, porque quando fala que as emendas podem, na verdade, ir contra a necessidade do cidadão, é o governo que vai contra. Você pega um dado que está hoje na transparência e publicado nos jornais, o governo de torneira fechada, os gastos com investimentos nos primeiros 7 meses do governo Zema despencaram. Valor de investimento em obras e melhorias em Minas Gerais, de janeiro a julho, caíram, presidente e deputados, 52%. 52%. E olha que a situação do governo passado era muito pior. No mesmo período, investimos no mesmo período de 7 meses, mais de R$1 bilhão em 2018, 950 milhões em 2017, mais de R$1 bilhão em 2016, e o governo até agora, pouco menos de R$0,5 bilhão, 485 milhões em obras e infraestrutura. E o caso é ainda mais grave quando a gente fala de saúde e educação. A deputada Bia, que me antecedeu, trouxe dados aqui e que eu quero reforçar. Na saúde, onde nós temos um índice condicional obrigatório de investimento de 12%, o governo não gastou cerca de 6%, 5,3%. Na educação, 5,03%. Na educação, 17%. Ou seja, o governo não está gastando aquilo que é essencial para a vida das pessoas. E a Assembleia vem exatamente nesse sentido ao aprovar a emenda impositiva de bancada. Propiciar um debate coletivo, responsável, né, fazendo com que aquilo que é prioridade, porque além de metade das emendas que aqui nós votamos, é importante o cidadão saber, metade dessas emendas serem vinculadas obrigatoriamente na saúde e educação, a outra metade preferencialmente será vinculadas aos programas prioritários do governo que forem aprovados no plano plurianual no nosso PPAG. Quer ação mais coletiva e responsável que essa que a Assembleia está votando? Não existe. Por isso eu tenho orgulho aqui de defender responsabilidade em afirmar a minha posição e dizer que o que nos assusta é ver os caixas e os cofres do governo nas contas, um caixa de mais de R$9 bilhões. Se a gente for tirar os restos a pagar de 3 bilhões, o governo acumula hoje, presidente, deputados e deputadas, mais de 7 bilhões em conta, Cleitinho, dinheiro em conta. E o governo não executa na saúde e na educação. Isso é irresponsabilidade. E o deputado, então, aqui, nós não podemos pegar 0,017 e dizer assim, governo, vamos investir lá, porque nós conhecemos a realidade. A secretária de Educação tem 25% para indicar e não conseguiu indicar 17% até agora. Na saúde, tem bilhões e bilhões, 12% do orçamento e não conseguiu indicar 5%. Nós, deputados, aqui estamos dizendo 0,017, nós vamos indicar aonde é prioridade, saúde, educação, e aonde o PPAG, que é construído coletivamente, vai dizer. Então, presidente, mais uma vez, meus parabéns, e em nome de todos os deputados aqui, os 52 que acreditaram, apostaram e votaram, meu registro da responsabilidade coletiva que aqui nós aprovamos. Pela ordem, presidente. Com a palavra, pela ordem, deputado João Vitor Xavier. Presidente, olha, me assusta às vezes como teorias tão antigas ainda parecem desconhecidas, né? Eu quero te parabenizar, presidente Agostinho, parabenizar essa casa. Eu estou aqui há 9 anos. 9 anos, presidente. E, finalmente, nesses 9 anos, eu vejo o parlamento funcionar como parlamento. Finalmente, eu vejo aqui a teoria dos freios e contrapesos funcionar. É para isso que o parlamento é feito. O problema é que nós nos acostumamos, deputado Cleitinho, com o processo de executivos soberanos, governadores, secretários de Estado, presidentes da República, prefeitos soberanos. Eles podem tudo, eles mandam tudo, eles fazem tudo, e as assembleias, câmaras federais, câmaras municipais apenas balançam a cabeça, deputado Eli, dizendo sim, senhor. Nós ainda vivemos sob a égide da soberania. Nós deixamos de ser monarquia, passamos a ser república, mas continuamos ainda com alguns sentimentos quase monárquicos, outros ainda feudais. O papel dessa casa aqui é balançar a cabeça para governador. Foi assim durante 8 anos que eu tive aqui, na maioria dos momentos. E o presidente Agostinho Patrus, ele está recuperando. Não é a primeira vez que eu venho aqui ao microfone da Assembleia dizer isso, e sempre que puder vou dizer, porque eu tenho certeza que vai manter esse perfil até o final da sua gestão aqui. Está recuperando a soberania do parlamento. É o nosso papel, é o nosso dever participar das políticas públicas, ditar caminhos. Tenho visto o senhor viajar o estado inteiro, deputado. Todo dia, quando abro lá um Instagram, um Facebook, Teófilo Otoni, governador Valadares, Montes Claros. Será que você não tem sensibilidade para perceber o problema de alguém que está lá na ponta, um cidadão simples, e falar, olha, o Estado tem que cumprir o seu papel de destinar recursos para resolver esse problema. Que alegria eu tenho, deputada Beatriz, tenho certeza, como uma lutadora pela educação compartilha, de saber que as minhas emendas estão ajudando a Escola Estadual José Brandão, onde eu me formei lá em Caeté, que concluímos as 3 etapas de obras da escola ao longo desses 8 anos que eu tenho de mandato. Eu estudei lá, eu conheço os professores de lá, eu sei o que é a realidade de não ter uma carteira para sentar, de não ter vidro na janela da escola onde eu estudo, e quando chovia, os alunos todos tinham que ser arredados para o lado, porque caía água na gente. Será que esse não é o papel do deputado? Nós temos que parar de demonizar a figura da emenda parlamentar. Ela é, sim, um mecanismo legítimo, porque deputado está aqui para legislar e fiscalizar. E o orçamento nada mais é do que um projeto de lei. É uma peça de lei. E se é papel do parlamentar legislar, é papel do parlamentar interferir num projeto de lei. Na Europa também não. Qual o problema? Eu respeito, deputada Laura, quem pensa diferente, mas eu acho que o que vocês não perceberam ainda do Partido Novo é que o parlamento é a casa das diferenças. E aqui as pessoas pensam diferente, as pessoas têm o direito de pensar diferente. E lamento muito essa postura autoritária, arrogante, desrespeitosa, de achar que todos aqui somos inferiores porque temos uma posição diferente. Não é assim, não. O tempo tem mostrado os equívocos que vocês têm cometido, vários durante a campanha. A campanha não é o governo de vocês, o que vocês venderam na televisão não é o que vocês estão entregando. E se não diminuírem a arrogância, não vão conseguir acabar o governo. Podem acabar do ponto de vista prático, mas do ponto de vista... ou melhor, podem acabar do ponto de vista jurídico, mas do ponto de vista prático dificilmente vão terminar, né? Porque viram que na prática não se governa sem avião, viram que na prática não se governa sem jeton, viram que na prática não se governam sem político, e estão tendo que rever muitos conceitos. Talvez revejam mais esse conceito da soberba e da arrogância até o final do mandato. Essa aqui é uma casa que tem por dever legislar, fiscalizar, debater, dialogar. Ninguém aqui é dono da verdade. O parlamento também não o é, mas menos ainda o governo. Nós estamos voltando no século XVIII, Barão de Montesquieu, freios e contrapesos, separação dos poderes. Não existe poder mais poder do que o outro. O executivo não é mais poder do que o legislativo, o judiciário também não é. Nós temos que perder no parlamento a síndrome de cachorro vira-lata, de achar que nós somos menores do que o judiciário ou menores do que o executivo. Não somos. Temos tanta legitimidade quanto eles. E o presidente Agostinho contou com o meu apoio, através da minha assinatura na sua PEC, porque ela é uma maneira de participar de um processo de construção jurídica. Temos que parar de demonizar a figura da emenda parlamentar. É uma maneira do parlamento, dentro da lei, do que manda a Constituição, que é a nossa carta soberana, de participar das decisões e das escolhas, representando, em especial, os mais humildes e os que não são ouvidos, porque o povo tem acesso ao parlamentar, mas ao governador eu duvido que o tenha. Com a palavra, deputado Alencar... deputado Dorgal Andrade. Senhor presidente, gostaria de parabenizar essa proposição, Vossa Excelência, e dizer aqui, senhor presidente, deixar uma sugestão que eu acho que seria bem razoável. Talvez aqueles que são contrários não utilizarem essa emenda, já que eles são contrários, aí podendo condizer com aquilo que acreditam, que representam. Também, senhor presidente, alguns que são contrários defendem que as emendas, se existissem, deveriam ser, ser uma destinação técnica. Ora, se o sujeito foi eleito, ele já tem a legitimidade para atuar perante o poder público. E se fosse levar em consideração apenas a técnica, só poderia votar aqui aqueles formados em direito, ou talvez aqueles aqui que fossem grandes juristas. Então, senhor presidente, aqui minha sugestão, aqueles que são contrários, que não utilizem essas emendas parlamentares tão bem propostas aí por esse projeto, essa PEC, através do senhor. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Alencar da Silveira Júnior, para a declaração de voto. Eu acho que nesses 33 anos que nós temos de vida pública no parlamento, é a primeira vez que nós acompanhamos o que aconteceu aqui e está acontecendo nessa casa. Está acontecendo desde o trabalho de Vossa Excelência no último ano, com as emendas impositivas. Está acontecendo com o Minas Informa, na hora que a gente traz os secretários aqui, está acontecendo agora com as emendas de bancada. Vossa Excelência mostra a liderança e Vossa Excelência mostra, acima de tudo, uma defesa do parlamento. Ontem recebíamos aqui deputados de vários estados do país e a conversa era uma só na reunião que nós tivemos. Vossa Excelência faz o que todos os parlamentares do Brasil e presidentes o que esses deputados gostariam de fazer. Vossa Excelência está de parabéns pela liberdade e independência. Acabou aquele negócio aqui. Deputado de base, vota. Deputado de base, não discute. A vida inteira aconteceu isso. E a vida inteira posso falar que tive um trabalho, fiz um trabalho por essa independência do Poder Legislativo. Nós ouvimos isso e Vossa Excelência conseguiu fazer. Quando se fala de emenda parlamentar, minha posição foi sempre uma, deputado Sávio Souza Cruz, sou contra a emenda parlamentar, porque acho que um dia nós vamos ter no Brasil o que nós temos no Parlamento Europeu, o que nós temos no Congresso americano, aonde o governo federal é obrigado a mandar o dinheiro para a saúde, para a educação, para a segurança pública, e esse parlamento vai estar fiscalizando e legislando aonde será. Mensalmente, o dinheiro vem para a educação, vai para a saúde, vai para a segurança pública, vai para o trabalho social, independente de deputado, porque deputado não tem emenda. Deputado vota um orçamento. O governador pode falar, vou fazer um muro com divisa com o Espírito Santo. Aí nós vamos falar aqui se esse muro vai ser contra ou a favor. Mas o dinheiro da segurança vem mensalmente, o dinheiro da educação vem e vai para todos os municípios e cabe ao vereador fiscalizar e legislar. Nós sabemos o que acontece em Brasília, senhor presidente. O deputado indica a obra, coloca lá 5 milhões, dos 5 ele chama e fala que quem vai fazer o empreiteiro vai ser o João das Couves. O João das Couves tira e passa para o deputado 2,5 milhões, passa para o prefeito 1 milhão e faz a obra com 500. Aquele asfalto de 10 centímetros fica lá de 5. Acontece isso. Os jornais já declararam. Então, isso tem que acabar. Agora, quando a gente vê o deputado Guilherme falar de mãe de Iná, que não conseguiu acertar ou não sabe o que vai acontecer... Pior foi o Paizema. Paizema que durante a campanha chegava e falava: Paizema, no futuro não vai ter avião do governo. Paizema voa no avião do governo. Paizema virava e falava: Paizema não vai deixar e vai indicar secretário com cargo. Aí Paizema dá as baforadas. Paizema vai colocar um deputado, sim, lá na secretaria. Paizema fala que não vai ter isso ou não vai ter aquilo. Paizema, tudo que falou está dando errado. Então, a partir de hoje, é a última vez que eu falo, acabou o Paizema. Paizema não tem mais. Agora tem um governador de Minas, que é o Zema, que eu tenho certeza que agora vai parar de falar e prometer coisa que não faz e nem prevenir e adivinhar no futuro coisa que não pode fazer. Nós temos que fazer uma Minas Gerais melhor, e a CEMIG é um patrimônio de todos os mineiros. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, minha fala vai ser muito curta, presidente, porque vários colegas já me antecederam aqui, já falaram, mas parabenizar Vossa Excelência esse trabalho excelente, dirigindo os destinos dessa casa, e não só dessa casa, de Minas Gerais, pois a votação de hoje representa muito a independência desse poder. Eu não fui eleito como cargo da cidade administrativa. Eu fui eleito deputado de um poder legislativo, aonde temos que ter total liberdade, pois rodamos o Minas Gerais numa boa parte, a minha região principalmente, que eu represento, uma região mais precária. E eu tenho certeza que essa emenda de bancada, convencendo os colegas, conseguiremos melhorar a vida do nosso Jequitinhonha, nosso Mucuri, nosso São Mateus, Noroeste, todos aqui representam o seu eleitorado em Minas Gerais. Parabéns pela independência dessa casa, e essa casa nunca poderá ser o anexo da cidade administrativa. Essa casa tem que ser uma voz ativa para tirar Minas do buraco e fazer que Minas volte a crescer. Declaração, presidente. Em seguida, já vamos passar a palavra ao deputado Tadeu Martins. Eu solicito aos deputados que permaneçam em plenário, que logo em seguida nós vamos fazer uma chamada para recomposição do quórum, para que a gente possa votar o restante da nossa pauta. Com a palavra, o deputado Tadeu Martins Leite. Presidente, de forma muito breve, apenas parabenizar essa casa, Vossa Excelência, como primeiro signatário dessa PEC, porque, de verdade, na minha avaliação, foi um dos mais importantes projetos que nós aprovamos nesta casa, nessa legislatura, foi a criação das emendas de bancadas para o Estado de Minas Gerais. E digo isso porque, como vários outros parlamentares falaram aqui e falaram muito bem, nós sabemos as dificuldades que nós estamos passando na ponta. Infelizmente, além do dia da semana, muitos ou a maioria dos parlamentares aqui abrem mão do conforto das suas casas, da convívio com as famílias, para ficar rodando nos finais de semana aquelas cidades, aquelas regiões. Aqui nós temos 77 parlamentares que, de uma certa forma, representam 853 cidades, um mais do norte, outros mais do sul, outros do triângulo, enfim. Mas todos estes parlamentares conhecem e acompanham os problemas das cidades. E, infelizmente, o que nós estamos vendo na prática e na ponta das cidades são escolas deterioradas, onde o governo nunca chega, porque ele não tem condições físicas mesmo de chegar lá para ver o problema daquela escola e aqueles alunos estudando sentados no chão, ou quadras e quadras paradas ou paralisadas, sem uma quadra digna para que aqueles alunos ou aquelas crianças possam utilizar. E quem vê isso e quem consegue, de uma certa forma, ajudar aquelas cidades, seja no Jequitinhonha, seja no norte, seja no sul de Minas, são esses parlamentares que estão em todos os finais de semana acompanhando, Beatriz, aqueles problemas daquelas cidades onde nós estamos acompanhando. Recentemente, nós inauguramos obras na cidade de Jordânia, lá no Vale do Jequitinhonha, e mais, caro presidente, nós sabemos, e não são poucos os prefeitos que falam para a gente, ou vereadores, que o único recurso que eles receberam de investimento nos últimos anos nas suas cidades foram através de emendas parlamentares, porque recursos do governo chegam, custeio e mal. Mas o investimento para construir uma quadra, para reformar uma escola, para resolver um posto de saúde, foram através de emendas parlamentares. E esta manhã, essa Casa Legislativa reforça mais uma vez o papel do parlamentar, que é poder conhecer os problemas, mas também ter o recurso necessário para indicar e resolver tantos problemas que nós temos espalhados no Estado. E já finalizo lembrando de que o parlamentar não executa a emenda. Ele indica, ele sugere ao orçamento do Estado, ao governo do Estado. Quem vai fazer a execução e a fiscalização de todas as obras é, de fato, obviamente, tem que ser assim, é o governo do Estado. Parabéns, presidente, mais uma vez, por essa bela proposta. Com a palavra, o deputado Tadeu Martins Leite, para proceder à chamada de recomposição de quórum. Deputado Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira, Alencar da Silveira Júnior, Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, André Quintão, Andréa de Jesus, Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Braz, Bruno Engler, Carlos Pimenta. Neste momento, o deputado Tadeu Martins Leite faz a recomposição do quórum após a votação da PEC, da votação e das declarações de votos dos deputados presentes sobre a PEC, a emenda à Constituição de número 40, que incluiu emendas de blocos e bancadas parlamentares entre as de execução obrigatórias pelo governo do Estado. Neste momento, então, é feita a recomposição de quórum para saber quantos deputados estão presentes no plenário. Lembrando que, agora, como as outras propostas de lei, as 6 propostas de lei presentes na pauta do plenário desta manhã são propostas de lei sem requisitos diferenciados, como a PEC, que precisava de um quórum qualificado, lembrando que para a discussão são necessários 26 deputados, para discutir os projetos que estão na pauta e 39 deputados, a maioria simples dos 77 da Casa, para a votação dos próximos projetos. Gil Pereira, Glaycon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto, Marília Campos, Mário Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Osvaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Repórter Rafael Martins, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, Zé Reis. Segunda chamada. Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Braz, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celise Laviola, Charles Santos, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Duarte Bechir, Gil Pereira, Glaycon Franco, Gustavo Valadares, Ione Pinheiro, João Leite, Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Marília Campos, Mário Caixa, Mauro Tramonte, Noraldino Júnior, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Rafael Martins, Rosângela Reis, Tiago Cota, Tito Torres, Zé Reis. Não, mas tem 39, vamos votar. Chegou a Rosângela aí agora, 40. Rosângela chegou. 43, senhores e senhoras deputadas e deputados, presidente. Portanto, há quórum para a votação. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 939, de 2015, do deputado Sávio Souza Cruz, que dispõe sobre a divulgação na internet dos valores arrecadados pelo Estado com o ICMS da energia elétrica. A Comissão de Defesa do Consumidor opina por aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Neste momento está sendo feita a segunda chamada de votação do projeto de lei de número 939 de 2015, de autoria do deputado Salve Souza Cruz. O projeto determina a divulgação trimestral pelo Estado dos valores arrecadados com imposto sobre circulação de mercadorias e serviços, o ICMS, que incide na tarifa de energia elétrica. A publicação, segundo o projeto de lei, deve ser feita por meio da internet. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, portanto, não tivemos votos nem branco nem não, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 939 de 2015. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1579 de 2015, do deputado João Leite, que dispõe sobre a notificação da infração de trânsito enviada ao infrator pelo DETRAN por remessa postal. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Está sendo apreciada a segunda chamada, o projeto de lei de número 1579, de autoria do deputado João Leite, que altera o procedimento para notificação de infração adotado pelo Departamento de Trânsito de Minas Gerais, o DETRAN Minas. A notificação será enviada pelo DETRAN, obrigatoriamente por meio de aviso de recebimento, no qual deverão constar a identificação e o endereço do remetente. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 1579 de 2015. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 4609 de 2017. Registra-se o voto sim do deputado João Leite. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 4.609 de 2017, do deputado Cristiano Silveira, que obriga os estabelecimentos públicos e privados do Estado a incluir a pessoa com transtorno autista como detentora do direito a atendimento prioritário, bem como a fazer constar nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do autismo e dá outras providências. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Você acompanha então a votação do projeto de lei que tenta garantir atendimento prioritário a pessoas com autismo. Para isso, obriga os estabelecimentos públicos e privados do Estado a oferecer atendimento prioritário e a aplicação e colocação de placas sobre esse atendimento com o símbolo mundial relacionado ao referido transtorno. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, votaram não 3 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 4.609 de 2017. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5.439 de 2018, do deputado Inácio Franco, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Paracatu. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Estamos, então, na segunda chamada de votação do projeto de lei do deputado Inácio Franco, que dispõe sobre a desafetação de um trecho de uma rodovia e autorizando o Poder Executivo a doá-la ao município de Paracatu. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, nem em branco, portanto, está aprovado o projeto de lei de número 5.439 de 2018. Projeto de lei de número 636 de 2019, do deputado Eli Tarquínio, que autoriza os municípios a realizarem operações de créditos para reequilibrar as finanças após o atraso de transferências obrigatórias pelo Estado. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Estamos, então, à segunda chamada de votação do projeto de lei de autoria do deputado Eli Tarquínio, que autoriza os municípios a realizar operações de crédito para reequilibrar as finanças após o atraso de transferências obrigatórias pelo Estado. As operações seriam, na verdade, a cessão dos direitos creditórios desses valores em atraso para pessoas jurídicas de direito privado ou fundos de investimentos regulamentados pela Comissão de Valores Imobiliária, em troca dos recursos. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhoras e senhores deputados, portanto, está aprovado o projeto de lei de número 636 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 837 de 2019 do deputado Bruno Engler, que dispõe sobre o aproveitamento de armas de fogo apreendidas em operações realizadas pelas polícias civil e militar do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Presidente. Declaração de voto, presidente. Estamos ainda em processo de votação, em seguida vamos passar a declaração de voto. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha então a votação do projeto de lei do deputado Bruno Engler, o último da pauta desta manhã de atividades aqui no plenário, que autoriza a Polícia Civil e Militar a utilizar armas de fogo apreendidas em operações e também poderão solicitar ao Comando do Exército a doação de armamentos, peças, componentes e munições apreendidas. Segundo o Estatuto do Desarmamento, o Exército é o responsável por receber armas apreendidas em todo o território nacional para destruição ou doação. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o projeto de lei de número 837 de 2019 do deputado Bruno Engler, na forma do substitutivo número 1. Com a palavra para declaração de voto o deputado Cristiano Silveira, em seguida o deputado Sargento Rodrigues e depois o deputado João Vitor Xavier. Presidente, eu queria, nessa declaração, comentar a importância da votação que tivemos aqui da emenda de bancada, emenda impositiva de bancada. Eu não fiz na ocasião porque deixei para fazer no final e já comentando também a aprovação do projeto que nós aqui apresentamos. Acho que mostra mais autonomia, o empoderamento, o fortalecimento das prerrogativas do poder legislativo e da nossa participação na construção da política pública. Esse expediente é um expediente previsto, inclusive na Constituição Federal, um expediente que já é utilizado no Congresso, nas bancadas do Congresso Nacional. Então, Minas Gerais, a gente também avança onde o poder legislativo dá mais um passo no fortalecimento das suas prerrogativas. Esse é o primeiro ponto. Então, a PEC que teve a iniciativa do senhor, que todos nós pudemos subscrever e votarmos juntos, comemorar mais essa conquista da Assembleia. O outro ponto, presidente, é agradecer os colegas deputados que votaram no projeto que eu apresentei sobre os autistas. Nós estamos propondo um projeto que ajude a identificar o atendimento prioritário às pessoas com transtorno do espectro autista. Essa proposta ela não surge da cabeça da gente, a gente acorda no belo dia e acha que tem que apresentar uma matéria nesse sentido. São os movimentos, especialmente dos pais, de filhos, que sofre do transtorno do espectro autista, que pediu que apresentássemos essa matéria. O problema é que já existe o atendimento prioritário para quem é portador de deficiência, quem tem a deficiência física, mas não é muito claro como isso se dá para aquele que precisa do atendimento prioritário quando do TEA, que é portador do TEA. Com a sinalização adequada, com a informação adequada e, consequentemente, a capacitação, formação de quem trabalha no atendimento público e privado, as pessoas que buscam esse serviço, eu entendo que nós vamos estar humanizando as condições dessas crianças, dessas pessoas que têm o TEA. Eu agradeço, então, aos colegas deputados que compreenderam a importância da matéria, mesmo aqueles deputados que têm divergências ideológicas conosco nas suas concepções partidárias. A gente faz aqui o agradecimento. Vejo que recebemos o voto favorável de deputados, inclusive do PSL, e acabei de votar uma proposta do deputado Bruno Engler, que entendo eu que tem uma pertinência de mérito importante. Então, o que eu quero dizer, presidente, que aqui nunca farei análise de qualquer projeto que seja, considerando quem apresenta. Não farei isso. Sempre a análise será do mérito e do conteúdo do que é apresentado. Dessa maneira, votei favoravelmente, sim, ao projeto do deputado Bruno e agradeço a todos os deputados, ainda que tenham divergências ideológicas, inclusive profundas comigo, mas que não fizeram a avaliação do projeto na base de quem apresenta, mas daquilo que está sendo apresentado. Obrigado aos colegas e podem continuar contando comigo também na aprovação de outras matérias importantes para Minas Gerais. Com a palavra, pedindo desculpas aqui ao deputado Sargento Rodrigues, que tinha se inscrito em primeiro lugar, com a palavra... Deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, presidente. Presidente, apenas cumprimentar Vossa Excelência pela iniciativa da matéria com relação às emendas de bancada impositiva, mas eu queria aproveitar, presidente, e fazer um apelo Eu queria fazer um apelo a Vossa Excelência e ao líder de governo, o deputado Luiz Humberto, e ao líder Sávio Souza Cruz, líder Gustavo Valadares, Cássio Soares e ao líder André Quintão, para que a gente possa também, da mesma forma, presidente, Vossa Excelência tem procedido e quero aqui, inclusive, destacar que Vossa Excelência tem tido iniciativas muito positivas para o parlamento, não só pautando matérias de iniciativa parlamentares, também como requerimentos. Tem alguns ainda represados na Comissão de Segurança Pública lá, e Vossa Excelência aproveita que a secretária-geral da mesa se encontra presente para lembrá-la que a Comissão de Segurança Pública tem centenas de requerimentos de pedido de informações que nós gostaríamos. Mas quero deixar registrado que Vossa Excelência tem tido uma atuação nesse sentido muito positiva. Vossa Excelência tem mostrado que o parlamento exerce as suas funções na sua plenitude, coisa que há muito tempo nós não vimos nessa casa. E, por fim, reforçar o apelo a Vossa Excelência para que o projeto que trata, projeto 1013 de 2019, de iniciativa do governador que cria o Fundo Estadual de Segurança Pública, que, conforme um apelo que fiz Vossa Excelência semana passada e ao líder Luiz Humberto, aprovamos eles em 3 comissões, ele está pronto para o plenário, para que Vossa Excelência coloque na semana que vem em 1º e 2º turno, porque nós temos até o dia 15 de setembro para que essa matéria seja votada e sancionada pelo governador, pois lá em Brasília existe 120 milhões, que é direito de Minas Gerais, do dinheiro da FENASP, vinculado ao Ministério da Justiça e Segurança Pública, e esse dinheiro, presidente, é valioso, muito valioso, para a compra de equipamentos, para o bombeiro, para a polícia militar, viaturas, equipamento de proteção individual, colete, macacão anti-chama, novos computadores, ou seja, ele é muito importante para as forças de segurança pública de Minas Gerais. Por isso, o líder de governo, Luiz Humberto Carneiro, queria que Vossa Excelência estivesse lembrando e que o presidente Agostinho Patrus pudesse, mais uma vez, né, com a atuação que ele tem tido e liderado o parlamento mineiro, né, numa visão de estadista e uma visão republicana, que esse projeto entre. Todos aqui sabem muito bem que eu fiz oposição ao governo, mas eu entendo que esse projeto ele é de interesse de Minas. Ele é de interesse de Minas. Aliás, fiz oposição na campanha, né, fui defensor do nome de Anastasia. Mas viemos para este mandato, presidente, com um enfoque de ajudar Minas Gerais. E ajudar Minas Gerais é aprovar matérias importantes como essa. Esperamos que, com a aprovação dessa matéria, o governador Romeu Zema sancione imediatamente e aí sim, a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública poderá captar os 120 milhões. Caso não ocorra a aprovação, presidente, nós perderemos recursos. E esse recurso é muito importante para as forças de segurança pública de Minas Gerais. Mas, mais uma vez, parabéns pela capacidade de liderança e de altruísmo na condução do Parlamento Estadual aqui de Minas Gerais. Com a palavra, deputado Bruno Engler, para a declaração de voto. Obrigado, senhor presidente. Quero, primeiramente, agradecer Vossa Excelência pela brilhante condução que tem à frente dessa casa e pelo posicionamento de sempre buscar atender os parlamentares com a pauta muito bem construída. Quero agradecer a todos os meus colegas que votaram favoravelmente ao projeto de lei 837, que permite, cria uma diretriz para que as Forças de Segurança de Minas Gerais utilizem as armas apreendidas nas operações, o que eu acho que é extremamente importante. A gente sabe que, muitas vezes, a Polícia Militar, a Polícia Civil apreendem armamento muito bom, armamento de qualidade, muitas vezes até melhor do que eles têm à disposição para o uso comprado nas licitações do governo. Então, a gente vem com esse projeto buscando uma melhoria no equipamento das nossas forças de segurança e, consequentemente, uma melhoria na segurança pública. E, dentro do estado de penúria financeira que Minas Gerais se encontra, eu considero que é uma economia também, porque as armas apreendidas, sendo empenhadas no uso das forças de segurança pública, são armas a menos que o governo vai ter de comprar, porque você acaba conseguindo aumentar o armamento das polícias através dessas armas que antes eram utilizadas pelos criminosos. Então, quero realmente fazer esse agradecimento, ressaltar o grande dia de votação que tivemos hoje, não só esse projeto, mas outros projetos importantes para Minas Gerais. Falar também da PEC, que o senhor é o primeiro signatário, eu também sou signatário. Muito se critica a emenda no contexto de tomar lá da cá, mas eu acho importante explicar que a emenda impositiva é justamente para acabar com essa história de tomar lá da cá. O deputado não fica dependendo do governo para ter a sua emenda. A emenda é impositiva, então ela dá mais independência ao poder legislativo. Então, é uma medida justamente contra essa conversa de que o governador vai dar emenda para ter o voto e essa casa tem que ficar sempre do lado do governador. Não, isso aí é para dar uma independência à nossa Assembleia, ao Poder Legislativo. Então, eu acredito que é um projeto muito importante. Acho que essa casa teve uma excelente votação hoje. E encerro fazendo um apelo ao governador para que possa sancionar rapidamente o projeto 837, transformá-lo em lei, para que a polícia possa fazer uso dessas armas. Aliás, eu tinha encerrado, mas reforçar também a fala do sargento Rodrigues da importância do Fundo de Segurança Pública, e tenho certeza que os colegas vão votar aqui nessa casa para aprovar o fundo, o governador vai sancionar, e nós vamos conseguir mais esse recurso para as nossas forças de segurança que tanto precisam. Parabenizando o deputado Bruno Engler pela iniciativa, o seu primeiro projeto aqui aprovado na casa. Pergunto à deputada Beatriz Cerqueira, que tinha pedido a palavra, se permanece. A deputada já falou. Vamos, então, interromper por alguns minutos para que cheguem aqui os pareceres de redação final, para logo em seguida fazermos a votação. Estão suspensos os nossos trabalhos. Passamos por um flash rápido, então, lá pelo auditório de Alencar, onde está sendo realizada a Comissão de Saúde, que debate essa transferência de gestão dos hospitais da rede pública, né, para instituições privadas. Neste momento, o deputado Agostinho Patrus recebeu o projeto da redação final do projeto de lei da emenda que está sendo lido pelo deputado Alencar da Silveira. 40/19, deputado Agostinho Patrus e outros, que altera o artigo 160 da Constituição do Estado e dá outras providências, em discussão, em votação. Os deputados que estejam de acordo, permaneçam como está. Aprovado. Devolvo a presidência ao autor deste projeto que acabei de ler, deputado Agostinho Patrus. Parecer de redação final do projeto de lei de número 939/2015, deputado Sávio Souza Cruz, que dispõe sobre a divulgação na internet dos valores arrecadados pelo Estado com o ICMS incidente sobre a tarifa de energia elétrica. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 1579 de 2015, do deputado João Leite, que dispõe sobre a notificação de infração de trânsito enviada ao infrator pelo DETRAN, por remessa postal. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei 1307/2015, do deputado Duarte Bechir, que dispõe sobre a fixação de cartaz ou placa que informe os consumidores sobre desconto na antecipação de pagamento de dívida. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 1444 de 2015, do deputado Carlos Pimenta, que dispõe sobre a prioridade de tramitação aos procedimentos administrativos em que figure como parte interessada, direta ou indiretamente, nos processos administrativos no Estado, pessoa com idade igual ou superior a 65 anos. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 2790, de 2015, do deputado Cássio Soares, que dispõe sobre o direito ao gozo de férias-prêmios adquirida pelo cônjuge, companheiro ou parente em linha reta, colateral ou por afinidade, até o 2º grau, de pessoa diagnosticada com neoplasia maligna. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 4609, de 2017, do deputado Cristiano Silveira, que obriga os estabelecimentos públicos e privados no Estado a incluir a pessoa com transtorno autista como detentora do direito a atendimento prioritário, bem como a fazer constar nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do autismo e dá outras providências. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 5.439, de 2018, do deputado Inácio Franco, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Paracatu. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 5.277, de 2018, do deputado Bosco, que reconhece como de relevância e interesse cultural do Estado a festa em louvor a Marte Filomena, realizada no município de Araxá. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 133, de 2019, do deputado João Leite, que institui a política estadual de combate à corrupção. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 636, de 2019, do deputado Eli Tarquínio, que autoriza os municípios a realizarem operações de crédito para reequilibrarem as finanças, transferências obrigatórias pelo Estado. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei de número 837, de 2019, do deputado Bruno Engler, que dispõe sobre o aproveitamento de armas de fogo apreendidas em operações realizadas pelas polícias civil e militar do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, pela ordem, deputada Beatriz Cerqueira. Presidente Agostinho Patrus, eu quero fazer uma saudação a uma organização coletiva que muito contribuiu, não só para a democracia do nosso país, como também para a conquista de direitos. Em 1983, nascia a Central Única dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Neste dia 28, celebramos os seus 36 anos. Às vezes, a gente olha para o mundo e acha que direitos existentes vieram sozinhos. Não vieram. Do nosso 13º ao fim ou ao combate ao trabalho escravo, a importância de uma escola pública ou do Sistema Único de Saúde, todas as questões passaram por uma organização coletiva enquanto classe trabalhadora. Então, nesse dia 28, eu quero aqui felicitar a nossa Central Única das Trabalhadoras e dos Trabalhadores, que resistiu a vários governos, a vários processos, privatizações, criminalização de luta, criminalização de lideranças. Enfrentamos em várias partes do Estado um processo de criminalização das pessoas que fazem a luta coletiva, pessoas assassinadas, pessoas que fazem a luta no campo, as pessoas que fazem a luta na cidade, no setor público, no setor privado. Se nós temos instrumentos públicos importantes hoje, como uma Petrobras, se nós temos as nossas estatais, devemos também à luta coletiva, muitas vezes articulada pela Central Única dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Nós já aprovamos nessa casa. Congratulações à Central Única dos Trabalhadores pela sua existência, pelo seu papel, pelos seus 36 anos. E eu, pela origem popular, pela origem enquanto classe trabalhadora de onde venho e sou, quero aqui reafirmar a importância de organizações coletivas que fazem a voz, a vez e a luta da classe trabalhadora. Então, vida longa à Central Única dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Nunca foi tão essencial termos organizações coletivas que defendam o povo como é a nossa central. Momento de reforma trabalhista, momento de reforma da Previdência, ou seja, reformas que retiram direito do povo e fazem com que a população pague a conta. São mais de 28 milhões de pessoas desempregadas ou subempregadas. O fim da política de salário mínimo, tão importante e que foi uma bandeira e uma conquista da Central Única dos Trabalhadores na última década e que, nesse momento, nós não temos. Então, as centrais são importantes para o enfrentamento a essa conjuntura, para avançarmos em direito e para dar voz àqueles que não têm espaços institucionais, que vivem uma luta permanente contra o capital e o seu poder econômico. Então, vida longa a nossa Central Única dos Trabalhadores e das trabalhadoras pelos seus 36 anos de luta, de história e de resistência. Obrigada. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje, às 18 horas.